Cara, Eliomar, 10 anos é uma data preciosa para você, certamente, porque o blog da Eliomar é um projeto que muitas vezes nós não sabemos o que vai acontecer com um filho, com um projeto que nasce. Mas 10 anos é o tempo suficiente para consolidar o seu projeto. E eu, como deputado estadual, quero agradecer o seu empenho profissional, o seu trabalho, que permite a cada um de nós ter a informação quente na economia, em toda a sociedade, na política, tudo que se quer saber, né, daquilo que está acontecendo no estado do Ceará. O blog do Eliomar é a informação quente que nós temos. Bom para o Ceará. Muito bom. Parabéns.